Oi, som, som. Oi. É a Bárbara que tá me assistindo. Ah, caralho, moleque doido, consegui. Uhul. Falar o quê? Aí, fala, beleza? Fala aqui quem vai falar aqui. Vamos jogar essa merda aqui. Então, sei lá, que troço. Oh! Primeira vez na live, pelo amor de Deus. Eu nunca fiz live assim, velho. Caramba, tu é doido, meu Deus, sou muito animado. Pelo amor de Deus. Tá carregando essa merda? Até agora essa merda não tá carregando aqui. Meu Deus do céu. Só calma. Concentrado aqui, pelo amor de Deus. Caramba, velho! Ah, não, vai começar! Ai, tô com medo! Meu Deus! Meu Deus do céu, gente! Ai! Ai, meu Deus! Meu Deus, vamos lá! Sou o primeiro! Eita, não, rápido, tem que ser rápido. Listen and fight. If the gods will it, revenge. Meu Deus. Meu Deus. Ready up, it's go time. Ai. Ai, cara, tô com medo. Introducing your champion. Pega teu celular, pega teu celular, mano. Fica aqui, Tito, fica aqui. It's time. I'm the jump master. Aí ali, ó. Here we go, ready up. First blood. Oscar Mike, spotted. Taking fire. Firing. They got me. Oh, o cara já morreu, velho. Como é que. Caralho, meu. É foda. O cara tá chegando aí. O cara tá chegando. Vou colocar o capacete azul aqui. Puta merda, já passou o capacete.
me down. Reloading. They might have seen you. Enemy taken out. Pega, filha da mãe, matei dois logo. Ei, é bom peixe aqui. Smart moves. Champions out. One second, we got this. Thanks for having my back. Não, peixe, aqui é bom, mano. Aqui joga. Aqui joga aqui. Ei, embaixo, baixo aí. Healing up. Eyes are open now. Ui, meu. Foguete dourado, mano. É o Pimba. Show, man. Ei, louco. Fala baixo. Recharging shield. Heard that. Enemy over there. Care package touching down. They usually carry rare platforms. Cadê o cara que tu falou que tava aqui, doido? Entra aí no meu canal aí, doido. Ai, caralho, esse tempo tá fechando. Setting a portal. Oh,
os tiros. Attention. There is a new kill leader. New kill leader. Watch for them. Meu, pelo amor de Deus, você tá falando muito alto, cara. Opa! Alguém mirou em mim. Se não, peixe, que é bom. Healing up. Eyes are open now. Oh, o cara já caiu de novo, velho. Hoje o bicho tá muito mole, hein? Porra, velho. Eu caí, cabeça. One second, we got this. O bicho tá muito mole, velho. Você é doido, né? Thanks. Good looking out. Não morre à toa não, peixe. Catching myself up. Taking a knee. Tem alguém aqui, tem alguém aqui, hein? Opa, colete dourado aqui, peixe. Não, roxo, pega o roxo aí. Pega o roxo. Isso, garoto. Deixa eles entrar. Não, vem pra baixo. Não vai pra cima não, não vai em cima não. Desce pra baixo. Reloading. Let me down. Aqui, ó. Por que tá ajudando o meio? Tá ajudando o parceiro aqui. Pô, vai matar o cara, mano. Give my shields a recharge. Boa, guerreiro, não tá aí combatendo. All good. Nossa, tá muito bom agora. Need to recharge my shields.
One minute. Ring's pretty close. Por favor. Dá pra vocês dois parar com isso, cara? Ei, Dorminha, deixa esse negócio com ele. Vamos lá fora. Let's go this way. Close. 10 seconds to the ring. It's close at least. Heads up. Care package coming in. Quatro squads. Round 4. Beginning ring countdown. We're already inside. Vai lá fora, Glenn, vê se tá lento lá, se tá dando lag lá. Vê se tem alguém vindo lá. Contact! Se tá dando lag? Tá vendo? A vida. Quem foi? Agora me torno campeão.
Meu filho, silêncio. Que eu ganhei. Que eu ganhei. Galinha. Meu primo. Choice this time. Rock up, it's time to move out. Big things are coming for us. Introducing your champion. Attention. Round one. First blood. Got an extended energy mag. Body shield here. Level one.
You need one if you don't have it. Silêncio, tio, silêncio. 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 New kill leader, go and watch out. Por favor, silêncio. Be something good this way. Cancel that. Might be something good this way. Right now. Never mind. Silêncio, Taylor. My shield. That was the last of them. Another squad wiped the dust. Coming. Let's get to the LZ. Give me a sec. Recharging shield. Let's displace here. That's great. Oh.
fala demais. De munição leve. Just a scrap. One thing. Heavy ammo here. Heavy ammo here. Preciso de munição leve. Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it. Just a screen. One second. Round 2. Body shield here. Level 3. Vou treinar aqui minha fala. E aí, galerinha do YouTube, beleza? O que que fala? É o Thiago. Vamos lá com mais uma live do Apex. Eu dou de cabeça com esses caras aqui. Ei, cala a boca aí. Ó. Fazer uma live, meu Deus do céu. Tem gente aqui pela cara. Patching myself up a bit. Here. Body shield here. Half gone, half left. Already inside. Being delivered. Care package coming in. Let's reposition here. Copy that. Dá pra vocês falar embaixo aí? Que coisa! Meu Deus do céu! Ainda bem que não tem um inscrito nesse canal, não tava lascado. Round 3. Beginning countdown. Graber here. This baby's got everything you need. If you can handle it. Good, we're inside. Thank you.
Hostile over there. Target spotted. Never mind. Target over there. Cancel that. De Deus, ei, para de falar aí, por favor. Que coisa. Cala a boca. Shields of recharge. Up in the chimney. Rings nearby. 1 minute till close. Listen, let's move here. Double timing it. They can fire! Give me a sec. Recharging shields. Rings next door. 45. Hold tight. I got your back. Ah, eu sabia que ia aparecer. Morremos.